Aê, povo! Na era dos plastimóveis, estamos aqui com o Opalão, com a lenta silenciosa, aqui na rua aqui. Vamos dar uma voltinha aqui, né? Pra mostrar aqui que o comando é o Opala, né? Tração traseira, né? Então se liga, barulho do samurai aqui. Tamo indo, ó. Tranquilão, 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 ó. Aqui não é cabeça branca, mas é o velho da lancha, caralho. O motor aqui é de barco, caramba.